Como é que é, galerinha? 15 minutos a frequinho, aqui fazer o meu pequeno almoço. Hoje temos aqui uma novidade, vamos introduzir um novo alimento, um novo suplemento. Ora, então vamos lá, já sabem como é. Isto é sempre a mesma coisa, temos que criar o hábito. 40 gramas de flocos de aveia finos. Sempre a mesma coisa, é sempre a mesma coisa. Agora preciso mais. Isto é muita coisa. Vou tirar aqui um bocadinho. É muita coisa. É só 40 gramas. Gramas que é para não ficarmos gordos. Ora então, 3 minutinhos ao micro-ondas. Ora então, 3 ovinhos. Acertar já está a aquecer. 3 ovos. Three whole eggs. Vamos ficar grossos, mutantes. Ora, a sertã já foi untada ali com um bocadinho de óleo de coco extra virgem, que é para o omelete não agarrar. Bora, isto é a melhor parte do dia, é o pequeno almoço, meu my friend. Vamos pôr aqui duas fatinhas de queijo. Tirar isto para fora também.
Vou aqui mirti-los. Agora vamos lá. Olha, já estão. Já está. Tirar aqui. Olha aqui o Neston, a fumegar. Hoje vamos introduzir também aqui um probiótico, que também faz bem. Vamos pôr aqui umas framboisazinhas, acabar com isto, os mirtílios, aqui umas 7 ou 8 ou 10 mirtílios, siga. Vamos pôr aqui um abacatezinho. Deixa só ali o omelete. O moleque já está aqui, prontinha. Uma colherzinha. É isso, my friend. Só falta a colher de proteína. Opa! Está a acabar a proteína. Há aqui umas 30 gramas. Isto é, a colher é 25, mas eu ponho sempre mais um bocadinho. Aqui o abacate. Este abacate ainda está um bocadinho verde, mas é para crescer, é para crescer. Quem é que gosta de abacate? Este abacate faz muito bem, tem gorduras saudáveis. Este abacate é pequenino, se fosse um abacate grande era só um quarto. Este como é pequenino vai todo. Só não vai a casca. Senão ficamos aqui com pele de crocodilo. Tá?
Então, hoje vou tomar aqui um probiótico daquela marca conhecida que vocês sabem. Aproveitei, ontem estava em promoção, trouxe o Pack Família para reforçar o teu sistema imunitário com lactobacilos. Meus amigos, o órgão mais importante para quem treina e para o processo digestivo, sabem que é o intestino, não é? Tu, se tiveres um bom intestino, tudo funciona na perfeição. É no intestino que se faz a absorção dos alimentos, certo? Para entrar na corrente sanguínea. É isso, Ana. Agora já está. Vou reservar. Falta uma faquinha. Isto é lixo. Ora então, vamos então dar início aqui à suplementação. Oh, Ghost, é sempre a mesma coisa. É uma omelete com 3 ovos, aqui 2 fatias de queijo, 2 fatias de peito de peru ou de frango, 4 fatias de peito de peru, aqui vitaminas e minerais, um bocado de abacate, siga! Eu estava a gostar, a engolir. Creatina, e a seguir BCAAs. Creatina. Creatina é assim, tipo um açucarzinho. Então, hoje vamos tomar aqui um probiótico que é para os intestinos, para regular a tua função intestinal e para criar bom. Tudo isso é para quê, Alexandre? É para emagrecer. É para botar o cheio mutante. Não, já está ali a laranja. Isto é alimentação mutante. Amigos, tem que ser assim, à pressa. Às 8h30 já tenho que estar no salão. Já estão a ver que horas são. Ainda tenho que ir tomar banho. A trituradora humana. Tens de comer pedra. Tens de comer salada, é isso, Daniel? Começa a comer salada, vais lá abaixo. Para botar shape sinistro, não é com salada, amigo. É com proteína. Salada não puxa carroça. É como o peixe. Tens de comer peixinho. Eu quero.
Meu peixe, o peixe que eu como, como erva. Rodrigo, estou a comer o que como já há um mês e meio. É sempre a mesma coisa. Aqui não há mais nada a não ser isto. É sempre tudo repetido. Uma omelete com 3 ovos. 4 fatias de queijo. Duas fatias de queijo, quatro fatias de peito do peru fatiado. Por isso é que a maior refeição é agora. Depois o resto das refeições é sempre a diminuir. Esta é a maior. Chega ao fim do dia com a barriga vazia, lisinha. Vamos chegar ao fim do dia com a barriga. Se não vamos fazer mais atividade, não precisamos nos comer tanto. Oi, Alexandre. Tem calma a comer. Aqui a laranjinha. Vamos comer agora ali os cereais, a aveia, os mirtilos. Ora então, hoje introduzimos aqui um probiótico, hein? Que é para organizar aqui a tua flora intestinal, faz bem, por exemplo, para quem come muito, não é? Vamos reservar aqui a laranjinha. Agora então, mais 5 minutinhos para comer isto tudo. Ganhamos. Os chineses a comer marisco. Olha, também, e agora um marisquinho. Bem bom, tem muita proteína o marisco. Só que neste momento as verbas não estão disponíveis para esse tipo de alimento. Mas gama, boa. Todo marisco é bom, tem proteína. Não, não gosto de McDonald's. 1,81 m da altura. Neste momento estou com 116 kg. Amigo, isto não é papas da aveia, isto é líquidas, líquidas da aveia. É líquidas. É sopa da aveia. É uma nova receita. Ah, é? Ah, é, Yannick? Porquê? O Cariani tem sido alvo de críticas? Porquê? Por que razão? Thank you.
Ah, é? Sério? Mas a nível de quê? Aquele mete jarda. Para ter aquele corpo, mete jarda. Mete testosterona. Não é natural. Sim, mas isso toda a gente sabe que ele não é natural. Podias me ter perguntado a mim, que eu dizia-te que não é natural. Natural do Brasil. É. Não, não é natural. Ele deve estar a fazer a reposição. Ele deve estar a fazer reposição hormonal de testosterona. Que era uma coisa que havia de ser. Que toda a gente havia de fazer a partir dos 40 anos. Atenção que a reposição hormonal de testosterona não é nada por aí além. Pelo contrário. À medida que vais envelhecendo, não é? A partir dos 30 anos, tu vais perdendo testosterona. A reposição hormonal de testosterona é até benéfico para o organismo. Atrasa o processo de envelhecimento. Não, ó de novo porco. Olha, antes de abrir aqui a live já fui fazer a descarga. E olha, suave, suave. Nem é preciso fazer força. Sai logo assim. Nem é preciso contrair as nádegas. Não, amigo, eu não conto calorias. O shape está a ficar. O shape está a ficar como eu quero. E eu não conto calorias porque eu já sei as calorias que tem aqui o pequeno almoço, percebes? Que é sempre a mesma coisa. Dá um mês e meio para cá é sempre a mesma. Por isso é que eu não conto porque eu já sei. Acho que está tudo. Está. Quando começas a comer a mesma coisa durante um mês e meio, contar para quê? É sempre as mesmas calorias. É mais ou menos 5. É uma diferença 5 ou 10% de variação. Interessa é ver o shape. Mostra lá o shape. É agora. Quem quiser ver, tem subscrito a minha página do OnlyFans. Quem tiver, pode ir ver a tomar banho e pode ver o shape. Faço lá uma sessão de strip também, assim todo suadão. Só para quem subscreveu o meu canal OnlyFans. Quem não tem, azar, temos pena. Bem, meninos, está feito. É isto. Agora vou comer batatas fritas. Tá? Olha, 8h09, às 8h30 tenho que estar na barbearia. Ainda já são 8h10. Meus amigos, vai ser um banho rápido. Saltar para dentro das calças e siga. Grande abraço, até amanhã. Amanhã treino, hein? 6 horas. Obrigado pela vossa participação.